Vamos jogar do lado. Aê, moleque! Você merece, Paulinho. Você merece. Choro, você não vale pra frente. É. Paulinho, vem cá. Vem cá. Paulinho, fica aí. Fica aí. Choro de alegria. Choro de alegria. Choro de alegria aí. Essa aí é nóis. Paulinho, vamos lá, irmão. Agora é você. Campeão, bicampeão, Paulinho. Alegria, alegria. Falei pra você, é humildade. Fica aqui. Isso daí é humildade. A semana inteira a gente escutou. A gente escutou coisa que não devia no WhatsApp. Aí, ó, conversa de WhatsApp, humilhando a nossa equipe. Olha que beleza. Eu vim aqui e meter um monte. Diz que vem aqui fazer um monte. Tem que ter respeito com as pessoas, cara. Respeito com o Guarani. Respeito com isso daqui, ó. É respeito com o Guarani, com a instituição Guarani, ó. 1963 não é à toa que é um time de campeão. Aqui nada é à toa. Aqui é trabalho. Olha o Darinho aí. Aqui é trabalho, cara. Aqui é trabalho. Não é à toa, não. Falei pra você levar essa porra pros seis, caralho. Eu falei, aqui tá. Sabará. Deu a escrita. Deu a escrita. Guarani se impôs e fez o resultado. Nós somos campeões. 3-2. Um gol do pai. Só comemorar. Só. Aí, cabelo, não. Parabéns. Obrigado. Só comemorar agora, Chimi? Só comemorar. Se Deus quiser, graças a Deus, mais uma vitória, mais um campeonato. Né? No fundo, isso é uma briga, uma luta que a gente tem um ano inteiro sem treinar. A gente vem porque gosta. Né? Isso é importante na vida da gente. Então, isso fica um exemplo para jovens. Porque o futebol a gente disputa aqui dentro, jogando futebol, brincando futebol. Né? Esquece droga, gente. Droga não leva nada a ninguém, não dá nada a ninguém. Pelo contrário, futebol da amiga e da alegria. Aproveite e já manda uma mensagem de Natal para todo mundo aí de Matão, Schmidt. Feliz Natal a todos, que Deus abençoe o Natal de todo mundo que vocês merecem. Gente, beijão, Matão, amo vocês. Valeu, obrigado, Schmidt. Obrigado eu, um abraço. Queria pedir desculpa também à pessoa com quem eu tive a infelicidade de ter entrevido lá. E, gente, essa festa nossa é muito bonita. Nós não podemos deixar um tipo de coisa como essa acontecer novamente, porque a nossa categoria é a única que não tem problema. É a única que a hora que a gente sai de campo, sai abraçando, sai se cumprimentando. Então, de novo, queria pedir desculpa e, por favor, eu não queria que eu fosse o organizador
de novas discussões, novos entreveres lá no futuro. Então eu quero pedir desculpa a todos vocês e parabenizar novamente a secretaria. Me desculpa aqui, fui a mais alguém que eu devo ter. Vou tirar alguma coisa aí. Agora é só comemorar, né? Mais um, papai. É o que a gente tá aqui para fazer gol e ajudar o time dele esse ano. Conseguir novamente ajudar aí. Ele é grande liga da minha família que tá vivendo lá. E o Ditinho fica na vontade, né? E o Ditinho que nunca fez gol, aí, ó. Tá vendo quem é o artilheiro da família? 4 gols, que pagou todo mundo pra ganhar. Aê, Bagu! Parabéns, irmão! Bagu foi o quê? Bagu, goleiro menos vazado, parabéns. Tô gravando. Gostaria que você falasse sobre esse prêmio. Cara, fala. Pode falar. Obrigado ao time do Flamenguinho, todos os meus jogadores, né? Não participei. Participei sozinho, né? Agradeço a todos os meus jogadores, que sozinho também não poderia fazer parte, né? Agradeço a todos eles. Obrigado. Valeu, papai. Obrigado. Infelizmente, vice. Hein? Infelizmente, vice. Mas parabéns aí, né? Pelo campeonato, foi duro, né, Luiz? Mas, nunca pode vencer sempre, né? Com certeza. Não pode vencer sempre. Então, infelizmente, o futebol assim é. Quem erra menos, ganha o título. Nós erramos mais. E de repente também para o Silvânia foi um ano bom. Ganhou a Taça Turiba, ganhou o campeonato de veterano, vice-campeão. Tá bom. Olha, parabéns pela equipe do Guarani. Deus abençoe mesmo. Feliz Natal para todo mundo. Beleza? Quero parabenizar a Bicastro também, que fez um soltinho. Beleza? Beleza, Luiz. Beleza, amigão? Muito obrigado, viu? Feliz ano novo para você e um feliz Natal. Obrigado. Muito obrigado, cara. Aquilo que eu fiz no vestuário, esse daqui hoje, eu vou compartilhar com ela que tá lá em casa enferma, pra minha esposa! Vamos fazer uma foto com o troféu, Paulinho!
foi embora. Rapaz, eu caí do lado! Vai embora. Deixa, você viu? Eu trouxe um guaraná lá pra vocês, viu? Não paguei nem a nada até hoje, né? Eu não. Vai, você traz. Vamos. Eu ia ligar pro seu pé. Guininha! Fui com a mão na bola. Não deixa pensar lá, Demir, lá, ó. Vai lançar aqui, ó. Aí, ó, já foi. Vai passar, Marcão. Não! Ô Preto, eu falei que tava jogando longe, Preto! Tá falando que tá longe! Por que não joga marcando, caralho? Ele deu 5-4, fala que o quadro perdeu. Olha, 5-4, olha! 6-4! Ô Pini, esse poste pra mim! Mas se for falar pra dar o cartão pra todo mundo. Opa! Água.
Água! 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 Fica, não mexe não, papinho. Fica cabeça baixa, Ralf. Pera aí, Ralf. Pera aí, Ralf. Fica quietinho. Levanta e vamos jogar. Vamos, Ralf. Tira a mão, vou mostrar. Vamos, Ralf. Fica aí. Deixa ele respirar. Vai, moleque. Vai pro jogo. Vamos jogar do outro lado.